Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus, estamos mais uma vez aqui reunidos nesta noite para, com a ajuda de Deus, darmos conclusão do nosso sexto livro, o qual trata das disciplinas da Hamartiologia, doutrina do pecado, e também a Soteriologia, doutrina da salvação. Hoje nós vamos concluir a segunda parte, que trata da doutrina da salvação, e na semana passada nós paramos aí no capítulo que trata da santificação. Ainda antes de orarmos, para darmos início aqui à turma presencial, quero saudar também os alunos que estão conosco aí acompanhando à distância, e que você já tenha também aí o seu material em mãos, esteja preparado para estudar conosco a aula desta noite, que encerra este livro. Sempre pedindo, não canso de pedir, pois é importante lembrar aqueles que têm nos acompanhado e que por alguma razão ainda não se inscreveu no canal, não deixe de se inscrever. Aproveite esse momento aí, clica aí, se inscreva no canal. Se você gostar do vídeo, dê aí também o seu joinha. Se você quiser fazer uma pergunta, uma consideração, tem um espaço para os comentários, que é importante também essa interação. E compartilha também o vídeo para outras pessoas assistirem, serem abençoadas e assim aumentarem o interesse pelo curso teológico, e assim nós vamos ampliando a nossa área de atuação e o Senhor com certeza vai em tudo sendo glorificado. Amém? Vamos nos colocar sobre os pés, vamos orar. Você que está acompanhando aí, ore conosco também, preparando já o seu coração para receber o ensinamento que encerra este nosso módulo. Oremos. Querido Deus, Eterno Pai, nesta noite, ao Teu nome, damos honra, damos glória, damos louvores. Somos gratos por este dia que passamos, pela manhã, pela tarde e agora à noite, reunidos para estudarmos a Tua santa e bendita palavra. Muito obrigado pela vida de cada aluno que aqui já se faz presente. Muito obrigado por cada aluno que está agora acompanhando esta aula, aqueles que fazem parte da escola teológica Shemá, estudam conosco, aqueles que ainda não se matricularam, mas estão assistindo essa aula e sendo também edificados e abençoados. Nós te louvamos pela vida de cada um. Que nessa noite tenhamos uma aula frutífera, edificante, abençoadora, em que tudo o Seu nome seja glorificado, as nossas almas e espírito alimentado, e que nós saiamos ao final fortalecidos espiritualmente para a glória e honra do nome de Jesus. Nome esse que é sobre todo nome, nome sobre o qual nesta noite oramos. Amém. Amém. Tome aí o seu assento, abra aí seu material na página de número 48. Aliás, pode retroceder aí a 47, para que a gente rapidamente faça uma recapitulação, relembrando de onde paramos na semana passada. Página 47, capítulo 6, trata da santificação. Lembrando que estamos dentro da parte deste módulo que trata da soteriologia, doutrina da salvação, e nós temos estudado a cada capítulo, em linhas gerais, a dinâmica no mundo espiritual da salvação, como procede desde o início até a sua consumação. Então, nós falamos um pouco sobre o que é salvação, e aí demos a partida, falando sobre arrependimento, conversão, justificação, adoção, e agora estamos falando sobre a santificação, que é a parte prática, vamos dizer assim, na nossa vida terrena, na nossa peregrinação nesta terra, a parte prática da salvação, é a exposição vívida da salvação que nós temos pela graça recebido do Senhor Jesus. E aí nós trouxemos algumas definições etimológicas de santificação, que vem do grego hagiasmos, que é consagração, purificação, dedicação a Deus. Lembrando que santificar significa se separar do mundo, se separar, se afastar do pecado e estar
apto disponível para uso exclusivo do Senhor. E é importante lembrar sempre que este processo seria impossível se não fosse a pessoa do Espírito Santo. Seu próprio nome já diz, como Espírito Santo, né, esta definição que não é um nome propriamente dito, mas revela muito da sua atuação, que é nos santificar, nos dirigir, nos guiar, nos conduzir nesse processo de se separar do pecado para uso exclusivo de Deus. E dentro dessa perspectiva, nós já viemos falando na semana passada sobre a atuação do Espírito Santo, sobre a santificação pessoal, e paramos justamente aí no final da página 48, né, que diz assim, vou ler esse penúltimo parágrafo. Então, a santificação é dúplice. Ser santo não é somente evitar o pecado, mas também servir ao Senhor, como estamos aqui, né, falando. Servir ao Senhor com a vida, com os talentos, com os dons, com os bens, com a casa, com o tempo, com as finanças, com os serviços, inclusive mão de obra. Por isso, muitos crentes não conseguem viver uma vida santa. Eles não vivem pecando continuamente, mas também não querem fazer nada para o crescimento do reino de Deus na terra. Então, esses dois lados, separar-se do pecado, mas o disponibilizar-se para Deus, a santificação, ela precisa atender essa via dupla, né? Essa dupla demanda, a demanda de se apartar do pecado, em primeiro lugar, primeiro plano, se separar do pecado, mas não basta se afastar do pecado. Imperioso é que nos disponibilizemos para o uso exclusivo de Deus, nos permitamos ser gastos por Deus, vamos dizer assim, ser usados por Deus na sua obra, no afã de que haja crescimento, desenvolvimento da obra do Senhor. De maneira que torna a dizer, a santificação, para que seja plena, para que seja bíblica, para que atinja o seu propósito bíblico, precisa ir nessas duas direções, a direção que se afasta do pecado e a direção que se dedica ao reino de Deus na terra. A santificação dos crentes quanto à vida cristã abrange três tempos. Vejamos cada um deles. Foi exatamente aqui onde paramos na aula passada. Então nós vamos agora, seguindo aí a nossa linha de raciocínio, né, fizemos essa breve recapitulação para tornar a dar essa sequência racional do assunto, e nós vamos entender agora esses três tempos da salvação, como que se desenvolve a salvação no período passado, presente e futuro. Então, obviamente, começando aí pela santificação passada, que também pode ser chamada de instantânea, aquela que já ocorreu no ato da nossa conversão, por isso passada. Foi uma experiência que nós experimentamos, perdoe a redundância, experiência experimentando, mas que nós vivenciamos no exato momento em que nos convertemos, no exato momento em que o nosso coração, colhido pela palavra de Deus, gerou dentro de nós o arrependimento. A palavra de Deus gerou em nossos corações o arrependimento, e nós tomamos a decisão de mudar de vida, converter. E nesse exato momento, então, a santificação instantânea, ela se materializou, ela se consolidou. Essa experiência foi vivenciada por nós. Eis aí alguns textos, né? 1 Coríntios 6, 11, Hebreus 10, 10, Filipenses 1, 1. Vamos ver aí. Esta santificação é também chamada de aspectual, ou ainda santificação posicional. Falamos disso, lembro-me bem, lá na aula de pneumatologia, doutrina do Espírito Santo. Isto é, o crente estando em Cristo, o crente posicionalmente em Cristo não pode ser mais santo do que o é no momento da sua conversão, pois a santidade de Cristo é a sua santidade, conforme registrado em 1 Epístola de João, capítulo 4, versículo 17. Nisto é perfeito o amor para conosco, para que no dia do juízo
Tenhamos confiança, porque qual Ele é, somos nós também neste mundo. Na Igreja Romana, alguns são canonizados. O que é ser canonizado? Feito santo, né? Proclamado santo. Lá na Igreja Romana, a canonização se dá depois que a pessoa morre. Mas no reino de Deus é diferente. Os salvos são santos aqui, enquanto estão vivos. A Igreja Católica morreu, aí vira santo. Mas, na verdade, a Bíblia diz que nós somos santos enquanto estamos aqui, vivos. Então, a santificação posicional, aspectual, instantânea, já falei sobre ela, mas vamos relembrar, é aquela santificação que nós recebemos instantaneamente ou automaticamente no momento em que entregamos a vida a Jesus. Por quê? Porque na atmosfera, no universo espiritual, né, em uma realidade que está distante dos nossos olhos, e diria até também muito além da nossa compreensão humana, mas neste universo espiritual, que acontece quando nós de fato, de verdade, de forma sincera, de forma verdadeira, genuína, entregamos a vida a Cristo, quando isso acontece de verdade, não aquelas conversões emocionais, aquelas conversões epidérmicas que eu chamo, né, que é só arrepio na pele, só mexe com a emoção, a sensação e depois não se confirma, mas estamos falando aqui de uma conversão verdadeira, autêntica, genuína. Quando isso se dá, automaticamente os nossos pecados são tirados de nós, são imputados a Cristo, ou seja, são contabilizados lá na conta de Jesus, e Ele já pagou por eles. A gente lança lá na conta dele, e Ele na cruz do Calvário deixou um saldo extraordinário, um saldo imenso, um saldo capaz de salvar o mundo inteiro. Se nesse exato momento os mais de 7 bilhões de habitantes do planeta Terra decidissem se converter, o saldo que Jesus deixou na cruz é suficiente para apagar a multidão de pecados do mundo inteiro. Então, isso daí é fato. E aí, então, a pessoa entregou a vida a Cristo, seus pecados são lançados na conta de Jesus. E a santidade de Jesus, a pureza, a justiça, é colocada na nossa conta. Então, naquele momento, Deus olha para nós, não nos vê mais como um pecador, um devedor por conta dos pecados, mas nos vê como alguém santo. É como se, vamos fazer aqui um paralelo, é como se um camarada que tem uma ficha criminal extensa, daquelas lá que desenrola pelo chão assim, vai até lá do outro lado da rua, e simplesmente alguém vem e rasga aquela ficha criminal, entra lá nos computadores e deleta tudo que tem contra ele. E aí quando olha a ficha, então, agora foi rasgada, ou abre lá no computador, olha, não tem absolutamente nada contra você, não existe nada, tem nenhuma pendência, você está quite com a sociedade, não deve nada. É exatamente assim que acontece no mundo espiritual, fazendo esse paralelo. Então, nós estamos ali com a dívida zero diante de Deus. Santos, é essa a condição. Deus olha para nós, não deve nada, não tem nenhum saldo negativo de pecado, tudo foi pago, santo. Essa é a santidade instantânea. Lembro-me que na ocasião que falei sobre isso aqui, quem nos acompanha pelo vídeo, basta acessar aulas anteriores, especialmente de pneumatologia, e lembro-me que na ocasião ainda fiz uma brincadeira, que se a pessoa morresse naquele exato momento, ó, que maravilha, alguém até assustou, mas misericórdia, não, cara, aceitar Jesus, está limpinho, branco, puro, santo e subir. Mas como na prática a maioria esmagadora de nós não morremos no ato da conversão, isso pode acontecer em alguns casos, acontece, mas não é a regra, então nós temos que nos matricular na próxima etapa da santificação, que é a progressiva, que é aquela santificação do tempo presente, aquela santificação que precisa ser amadurecida, que precisa ser exercitada para que nós confirmemos a salvação que recebemos. Mas antes de passar para a segunda etapa, eu quero mais uma vez fazer menção do versículo que está aí
descrito no parágrafo, primeira epístola de João, capítulo 4, versículo 17, quando o apóstolo diz assim: nisto é perfeito o amor para conosco, para que no dia do juízo tenhamos confiança. Imagina você entrar para um tribunal, enfrentar um juízo, e você entrar como? Confiante, tranquilo, sereno, assim, não tem a mínima possibilidade, não tem a menor hipótese de sair aqui um outro resultado que não absolvição. Você pode ir tranquilo. Por que desta tranquilidade? Por que dessa serenidade ou desta confiança? Por quê? Porque qual ele, referindo-se a Jesus, qual ele é, o que diz aí o restante do texto? Somos, vocês estão acompanhando aí? Estou aí, lendo aqui. Somos nós também neste mundo. É justamente nesse momento que a nossa vida é entregue a Jesus. Os nossos pecados são lançados sobre ele, a justiça dele. Nós, tal qual ele é, nós somos. O que? A santidade dele passa para nós. A justiça dele passa para nós. E isso nos dá confiança. É por isso que a pessoa entra pesada, mas depois que ela entrega a Jesus, ela diz: olha, é como se tivesse caído um fardo, é como se tivesse saído um peso. Agora eu estou em paz. É uma verdadeira e genuína, autêntica conversão. A pessoa vai testemunhar dessa maneira: agora eu estou me sentindo tranquilo, em paz, leve, confiante, pronto para encarar Deus. Aquele que fugia de Deus, evitava o culto, evitava os irmãos, mas quando ele se converte de verdade, ele diz: agora eu estou tranquilo, estou em paz, minha alma está leve, porque tal qual é o Senhor Jesus, e Jesus tem confiança de entrar diante do Pai, nós também passamos a ter, porque a justiça, a santidade, a pureza de Jesus é transferida para nós. Vamos aí ao próximo estágio, ao próximo tempo, que é o tempo presente, a santificação presente, progressiva, também chamada de temporal ou vivencial. Temporal porque se desenvolve ao longo do tempo, ou ainda vivencial por desenvolver-se ao longo da vida, da nova vida, da vida cristã. É a santificação experimental, ou seja, é aquela que nós nos deparamos na experiência humana, no dia a dia do crente, para santificar o seu povo. Tem aqui algumas referências. A santificação posicional e a experimental, progressiva, são vistas juntas nas passagens que aí apresentamos: Hebreus 12, 10, 12, 14, Filipenses 3, 15, com 3, 12, João 15, 4, com 15, 5. Então é a santificação progressiva. Isto é, a cada dia nós nos tornamos ainda mais parecidos com Cristo e cada vez menos parecido com quem nós éramos antes de entregar as nossas vidas a Cristo. Isto é a santificação progressiva. Lembrando, né, faço sempre aquela analogia: o pecado nos tirou do caminho que nos levava em direção a Deus e nos colocou em um caminho que nos levava na direção oposta, portanto, virando as costas para Deus e indo em direção à perdição eterna. E à medida que nós viramos as costas para Deus, nós perdemos o nosso referencial, o nosso modelo, nosso protótipo. Fomos criados à imagem e semelhança. Quanto mais nos relacionamos com Deus, mais parecidos com Ele ficamos. Não estou falando aqui em questão de poder, onipotência, estou falando na questão de caráter. Deus é santo? Nós somos santo. Deus é bom? Nos tornamos bons. Deus é puro? Nos tornamos puro. Deus é generoso? Nos tornamos generoso. Deus é piedoso? Nos tornamos piedosos. Ou seja, é aquele relacionamento entre amigos ou mesmo entre um casal, que um vai assimilando parte do outro e vice-versa, né? Nós vamos sendo moldados pelo meio em que estamos inseridos,
Nós vamos aprendendo e assimilando conceitos, verdades daquele meio em que estamos. Então, se estamos próximos a Deus, nós assimilamos do caráter, da essência, da santidade, da pureza, etc., de Deus. Do outro lado, quando nos afastamos, nós vamos perdendo tudo isso e ficando cada vez menos parecidos com Deus e mais parecido com o inimigo de Deus. Quando nós nos convertemos, então automaticamente há santidade posicional, aquela santidade instantânea. Mas aí agora, como nós não morremos, nós continuamos nessa vida, precisamos continuar avançando em direção a Deus. Precisamos continuar avançando no nosso relacionamento e intimidade, comunhão com Deus. Nesse sentido, nós vamos nos santificando cada vez mais, nos tornando cada vez mais parecidos com o Senhor. Esta é a santidade progressiva. No presente, é o nosso desafio como cristãos vivê-la. E aí então seremos contemplados, com certeza seremos, se assim permanecermos, seremos contemplados com a santificação futura, também chamada de completa. Efésios 5:27, 1 Tessalonicenses 3:13. É a santidade plena. Trata-se da santificação final do crente. Ela ocorrerá na ocasião da segunda vinda de Jesus, primeira fase da segunda vinda, que é quando ele vem para levar os seus. Seremos então mudados num momento, num abrir e fechar de olhos ante a última trombeta, porque a trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. Então, esse é o último estágio. Santificação completa, plena, total, a futura, a que aguardamos, quando o corruptível, aquilo que mais nos impede de avançar na santidade, aquilo que mais nos impede de nos aproximar ainda mais de Deus, que é a carne, que é o corpo mortal, corruptível, que é este corpo que está aí ainda sob a interferência das concupiscências, ainda se enamora pelo pecado, suscetível às tentações, mas quando isto que é mortal se revestir de imortalidade, quando isto que é corruptível se revestir de incorruptibilidade, então se cumprirá a palavra que está escrita, tragada foi a morte na vitória, né? Assim escreve Paulo na primeira epístola aos Coríntios, capítulo 15, versículo 51 em diante. Então ele fala desse momento da transformação, para quem morreu em Cristo é ressurreição já com corpo transformado, para quem estiver vivo por ocasião do arrebatamento é a transformação, é essa cobertura do corruptível pelo incorruptível e do mortal pelo imortal. Até para completar aqui um alerta divino, a palavra de Deus tem um alerta para a igreja quanto à santificação. Diz aí o alerta: segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Esse texto, ele é muito enfático, não é? Ele é muito cristalino. Vamos dizer assim, não precisa de rodeios para fazer exegese do texto. Ainda que a gente colocasse de lado aqui a questão da paz, que não é o caso, não que ela não deva ser seguida. É um imperativo também seguir a paz. E, além da paz, a santificação. E aí o texto não diz sem as quais, fazendo alusão à paz e santificação, mas é enfático em dizer sem a qual, o último aqui destacado, que é a santificação. Sem ela ninguém verá o Senhor. Por quê? Porque se nós não tivermos a experiência da santificação total, completa, plena, que é o último estágio da santificação, que é
a cobertura do incorruptível pelo, perdão, do corruptível pelo incorruptível, do mortal pelo imortal, nós não teremos condições de nos encontrar com Deus. Isto é muito simples de nós entendermos assim de uma forma prática. Você acha que alguém nesse corpo mortal, qualquer um de nós, imagine qualquer um de nós comparecendo diante de Deus, você acha que aconteceria o quê? Nós, em corpos mortais, corruptíveis, corpos marcados, tristemente marcados pela pecaminosidade, pelas concupiscências. O que ocorreria a qualquer de nós nessa condição diante de um Deus três vezes santo, diante de um Deus que é fogo consumidor, diante de um Deus que a Bíblia diz que os seus olhos não podem contemplar a maldade, o pecado? Se nós nos apresentarmos nessa condição diante de Deus, seremos destruídos, fulminados. Então, o que precisa acontecer para que nos encontremos aptos, para que nos encontremos em condições de comparecer diante de Deus? Precisamos do revestimento incorruptível, imortal, precisamos dessa veste espiritual que dava a Adão a condição de comparecer diante de Deus, veste essa que ele perdeu com o pecado e a partir de então ficou nu. É a condição que nós estamos despidos. E essa veste, que é justamente a incorrupção, a imortalidade, ela só virá plenamente, totalmente, quando atingirmos o último estágio da santificação. Agora, é lógico também que para atingir o último estágio, nós precisamos estar no estágio da progressão, na santificação progressiva, né? Eu estou aqui no ponto A, Deus está lá no ponto B, na porta. Como é que eu saio daqui do ponto A, santificação posicional, e chego lá na porta, o ponto B, santificação futura, se eu não passar pelo processo, a santificação progressiva? Então, para vermos o Senhor, nós temos que seguir a santificação, nós temos que nos manter em santificação, nós temos que progredir em santificação, porque se nós não progredirmos, não atingiremos a futura, que é a plena e a total, de maneira que ninguém verá o Senhor. Então perceba, santificação, fica claro, não é ou não se trata de opção. Eu quero ou não quero ser santo, eu gosto ou eu não gosto, é do meu interesse ou não é do meu interesse. Santificação, para quem quer ver a Deus, é obrigação, faz parte da vida e da carreira cristã. Está aí, ó: em todo tempo sejam alvas as tuas vestes e nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Aonde está escrito isso? Eclesiastes, capítulo 9, versículo 8. Eu gosto muito de fazer a consideração, acho pertinente, acho fundamental a gente refletir sobre o fato de que, dentre os grandes temas abordados em Eclesiastes, um dos mais destacáveis é justamente o tema acerca do tempo, principalmente no capítulo 3, quando o autor vai dizer que há tempo para quê? Todas as coisas. Aí ele vai dar aquela lista: tempo de nascer, tempo de morrer, tempo de plantar, tempo de colher, tempo disso, tempo daquilo, tempo. Ou seja, para tudo tem um tempo. Mas quando ele vai falar de santidade, que aqui está de forma figurada, né, expressa pelas vestes brancas e o óleo sobre a cabeça, ele diz que isso deve ocorrer em que tempo? Em todo tempo. Tem tempo de nascer, tem tempo de morrer, tem tempo de plantar, tem tempo de colher, tem tempo disso, tem tempo daquilo, mas entre todos esses tempos você tem que ser santo em todos eles. Quando estiver rindo, seja santo. Estiver chorando, seja santo. Quando você estiver comprando, seja santo. Está vendendo, seja santo. Quando você está entrando, seja santo. Está saindo, seja santo. Tem tempo para tudo, mas em todo tempo você tem que ser santo. Isso é importante, não é? Tenhamos cuidado com a falsa santidade, a santidade enganosa, sectarista, farisaica, exclusivista.
né? Aquela santidade de fachada, aquela santidade que se apresenta de forma exterior, mas que na verdade não revela o interior. É uma santidade aparente, é uma santidade para dar satisfação à sociedade, para parecer aquilo que de fato não é. Então, por isso é chamada de enganosa, farisaica. Então, cuidado com ela. Devemos seguir qual santidade? A verdadeira. E vos revistais do novo homem, que segundo Deus é criado em verdadeira justiça e santidade. Então, nós não devemos e não podemos seguir uma santidade que nós criamos, que nós produzimos dentro dos nossos conceitos, percepções, costumes, mas temos que seguir a santidade que é resultado da nova criação, da nova natureza, da nova geração, ou seja, da regeneração, daquela que é criada por Deus. Se não houver a atuação do Espírito Santo gerando um novo homem, se for apenas uma iniciativa humana, exterior, não é a verdadeira santidade. A verdadeira é obra do Espírito Santo. Eu lembro que ainda na semana passada, nós mostramos esse slide aqui, até acho que encerramos a aula falando sobre ele. A conversão tira o cristão do mundo, já a santificação tira o mundo do cristão. Eu lembro que eu fiz aquele paralelo, o povo sendo tirado do Egito, o mar se abre, eles entram no deserto, depois no deserto, para atravessar o Jordão, Deus exigiu santificação, porque se tratava de herdar a terra prometida. A santificação que Deus não exigiu para retirá-los do Egito e colocá-los no deserto, Deus exigiu para retirá-los do deserto e colocá-los na terra prometida. Então, a santificação e a santidade são dois termos fraternos, porém distintos no que tange a operação. Santidade, a palavra santidade, é a posição que o crente assume diante de Deus. E a santificação, só para a gente ter uma ideia assim da diferença dos termos, a santidade é uma decisão. Eu decido ser santo. Então, essa decisão, essa posição, essa responsabilidade assumida diante de Deus é a santidade. A santificação é a confirmação da santidade, ou seja, é o estilo de vida dos servos do Senhor. É a santidade em movimento, em ação. É a prática, é a vivencial, é a experimental, é a progressiva. Isso daqui é a santidade em movimento, é o que nós chamamos de santificação, da ideia de processo. Olha outra expressão forte aqui, Matthew Henry, um extraordinário teólogo também que viveu entre nós, escreveu um maravilhoso comentário bíblico, Matthew Henry, e diz ele, entre muitas de suas palavras fortes, ele diz: considero cristão de fato aquele que não se envergonha do evangelho e nem é uma vergonha para ele. Então, quem é o verdadeiro cristão? É aquele cidadão que não se envergonha do evangelho, mas que também não é uma vergonha para o evangelho, ou seja, não envergonha o evangelho. Será que tem gente que se embaraça nesse critério aqui? Tem, não é? Infelizmente tem. Aqueles que são produtores de vergonha para o evangelho. Antes de entrar no próximo capítulo, vamos ler aí a conclusão. Santo é aquele crente que vive separado do pecado, do mal, do mundo. Quando falo do mundo aqui, não é sair do planeta, mas o sistema, não é? Mundanismo. Então ele é separado, ele está apartado do pecado, do mal, do mundanismo, e é plenamente dedicado a Deus e ao seu serviço. Este é o verdadeiro santo. Vamos aí ao capítulo 7, então. O estágio final da santificação, a glorificação.
Página 51. Glorificação. Do latim, glorificationem. É o ato de glorificar. No plano da salvação, a glorificação é a etapa final a ser atingida por aquele que recebe a Cristo como Salvador e Senhor da sua alma. E se nós somos filhos, somos logo herdeiros, também herdeiros de Deus e co-herdeiros de Cristo. Se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos o quê? Glorificados. Ainda aos Romanos, lá em cima 8:17, agora 8:29-30, diz assim: porque os que dantes conheceu, isso é presciência, também os predestinou para serem conforme a imagem de seu filho. Com qual finalidade? A fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. E aos que predestinou, a estes também chamou. E aos que chamou, a estes também justificou. E aos que justificou, a estes também fez o quê? Glorificou. E olha que interessante, vou até comentar, está escrito aí abaixo para a gente entender essa dinâmica, como isso funciona na mente de Deus, né? Tanto quanto possível nos é entender a mente de Deus, claro. Nesses versículos de Romanos, Deus tem tanta certeza da nossa glorificação que declara o fato no tempo passado. Isto também ocorre com outros grandes milagres da salvação, como a cura divina, também declarado pelo profeta no tempo passado do verbo: mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, pelas suas pisaduras fomos sarados. Perceba que quando Isaías profetiza, a profecia de Isaías é datada aproximadamente 600 anos antes de Cristo. E como é que o profeta profetiza? O profeta vai profetizar um evento que vai ainda se concretizar 6 séculos depois, mas ele diz assim: ele foi ferido. Por que não? Ele será ferido. Ele será ferido. Ele será morto. Ele será imolado. Não, ele foi ferido, ele foi moído, ele sofreu o castigo. Por quê? Porque se é um plano de Deus, se é um projeto de Deus, o próprio profeta Isaías, no capítulo 43, ele pergunta, e até hoje ninguém foi capaz de responder a pergunta que ele fez. A pergunta é a seguinte: operando Deus, quem impedirá? Está aí no ar até hoje essa pergunta aí, está aí, esperando alguém responder. Até agora não apareceu ninguém com a resposta. Então, se ninguém pode impedir, nós sabemos que de fato ninguém é capaz de impedir os projetos de Deus, os propósitos de Deus, se Deus projetou, planejou a morte do seu filho, para que falar no futuro? Para Deus, passado, já decidi, já determinei, morreu. Sofreu, foi ferido. Da mesma forma, quando se trata da glorificação da igreja, lembrando que predestinado não é uma pessoa, duas, três indivíduos, é um corpo, corpo de Cristo, a igreja. Então a igreja está predestinada ao céu, e para que ela possa chegar ao céu e comparecer diante de Deus, ela precisa atingir o último estágio da santificação, que é a glorificação. E Deus então vai usar a expressão glorificou o passado. Passado por quê? Porque ele já determinou dessa maneira. A glorificação, quando nós usamos a expressão glorificação, significa corpo glorificado, receber corpos glorificados, incorruptíveis, imortais. Jesus foi humilhado, foi morto, foi ferido, foi moído, mas ao terceiro dia ressuscitou, um corpo incorruptível,
nós que padecemos com Cristo, também seremos glorificados com Ele. Ou seja, tal qual Ele recebeu um corpo incorruptível, glorificado, nós também haveremos de receber. Uma forma de glória divina era, possivelmente, o vestuário original de Adão e Eva antes de pecarem. Maior ainda será a glória da igreja. A salvação começa com a redenção da alma, prossegue com a redenção do corpo e culmina com a glorificação do crente integral. Daí o autor aos Hebreus ter chamado essa gloriosa obra de Deus de uma tão grande salvação. Assim, quando Cristo nos redimiu, Ele não redimiu apenas a nossa alma, não vivificou apenas o espírito e redimiu a alma, mas inteiramente como pessoa, o que inclui a redenção também do corpo. Portanto, a extensão da obra redentora de Cristo em nosso favor não estará completa até que o nosso corpo seja inteiramente libertado dos efeitos da queda e levado ao estado de perfeição para o qual Deus nos criou. Na verdade, a redenção do nosso corpo acontecerá somente quando Cristo voltar e ressuscitar dentre os mortos os que morreram nele, bem como transformar o corpo daqueles que, vivos, permanecerem fiéis a Ele. O dia quando seremos glorificados será um dia de grande vitória, porque naquele dia o último inimigo, que é quem? A morte, será destruída, conforme predizem as Escrituras. Desta forma, segundo o teólogo N. Gruden, podemos definir a doutrina da glorificação da seguinte maneira. Está aí a definição de glorificação segundo Wayne Gruden. Glorificação, acho que até coloquei aqui no slide, é o passo final da aplicação da redenção. Ocorrerá quando Cristo voltar e levantar dentre os mortos os corpos de todos os cristãos que morreram de todas as épocas, reunindo-os com a alma de cada um, e mudar os corpos de todos os cristãos que estiverem vivos, dando assim ao mesmo tempo a todos os cristãos um corpo ressurreto como o seu. Então aqui está a glorificação, é esse último estágio, é a última etapa, é quando o Senhor Jesus voltar, ressuscitar os que morreram nele e transformar os corpos daqueles que vivos permanecerem fiéis a Ele. É o último estágio, estamos caminhando para Ele. Digo mais, estamos próximos dEle. Esse dia se aproxima de forma acelerada, dia da glorificação do nosso corpo. Vamos aí refletir sobre esta analogia do corpo que haveremos de receber com o corpo que Adão recebeu quando foi criado e que perdeu, ou a veste espiritual, vamos dizer assim, o revestimento que o permitia estar diante de Deus, mas o pecado quebrou. Tanto é que Adão sabe que alguma coisa está diferente, que quando Deus se aproxima, ele foge. Todos os dias, na viração do dia, vamos colocar aqui 18 horas, é a hora do culto. Todos os dias, viração do dia, 18 horas, é a hora do culto. Deus vem, olha que não é Adão que vai para o culto, é Deus que vem para receber o culto na casa de Adão. O templo é ali na casa de Adão, ali é o santuário. E Deus vem para se encontrar com Adão e receber o culto. E Adão está presente em todo o culto. Mas depois do pecado, Deus não deixa de vir. Deus vem. Só que Adão não está presente. E Deus pergunta: Adão, onde estás? Está na hora do culto.
Aí Adão respondeu: eu ouvi a tua voz e temi. Por quê? Porque estou nu. Quem te disse que você estava nu? Comeu do fruto que eu disse para tu não comer? Aí começa a história. Comi, mas foi a mulher que tu me deu, mandou a mulher. Mas olha como é que começa. Deus vindo e Adão fugindo. Então, quando a gente perde essa veste espiritual que nos dá a segurança de comparecermos diante de Deus, a tendência é fugir de Deus. A tendência é fugir de Deus. Não vou tratar aqui de forma pragmática, não é dizer assim que é, isso é uma ciência exata, é dessa maneira que acontece, como regra. Mas algumas vezes percebemos que tem aqueles cristãos, são assíduos no culto, participantes dos trabalhos, estão sempre alegres, envolvidos, e aí de repente começa a diminuir a sua frequência, começa a diminuir o seu envolvimento nos trabalhos, o lugar onde ele se assentava já começa a mudar, você sempre via ele nos primeiros bancos, quando ele vem, você já começa a vê-lo já nos últimos bancos, aí daí a pouco você o vê raramente. Isso é o processo de fuga de Deus. A pessoa está se escondendo, não é de uma hora para outra, mas não estou dizendo que é sempre com todo mundo, é assim. Ah, fulano, existem as exceções, né? Começou a trabalhar, é uma situação. Não estou falando dessas exceções. Ah, eu gosto de sentar ali naquele lugar desde. Não. Estou falando como um processo de fuga. A pessoa gostava de estar em todos os trabalhos, tinha prazer de estar nos primeiros bancos, está ali dando o melhor para Deus, começa a diminuir frequência, começa a mudar o seu posicionamento no ambiente de culto, vai se afastando. É esse processo de fuga. Geralmente é porque tem alguma coisa errada, algum pecado, ou alguma fraqueza que a pessoa cedeu, alguma tentação. Se a gente não for sensível e perceber, e ao invés de deixar a pessoa se afastar e ir embora, não fizermos como Deus, irmos atrás, a pessoa simplesmente some mesmo, desaparece. Mas Deus é aquele que vai atrás. Adão, cadê você? Adão, onde você está? Aí Adão faz o quê? Se apresenta diante de Deus vestido de folhas de figueira. O que são as folhas de figueira? As folhas de figueira representam a forma humana de ocultar os pecados. A folha de figueira é a tentativa de comparecer diante de Deus sem resolver o problema que está afastando de Deus. Só que aí Deus não vai se deixar enganar por uma simples folha de figueira. O que é que Deus faz? Deus cobre a nudez de Adão com pele de animal, possivelmente de um cordeiro, já tipificando o sacrifício de Cristo para remover os pecados e dar ao homem a condição de tornar a comparecer diante de Deus. Então esse é o processo. O pecado nos afasta, nos coloca na rota de fuga. A santificação nos aproxima, nos coloca de volta na rota de aproximação, intimidade e comunhão com Deus. Então o pecado nos arranca do jardim, a santificação vai fazer com que nós recuperemos o jardim que foi perdido pelo pecado de Adão. Amém, irmãos? Amém. Então, só nos resta declarar o quê? Ora ao Rei dos séculos, imortal, invisível, ao único Deus sábio, seja honra e glória para todo sempre. Amém. Para encerrarmos o nosso material, nosso sexto livro, e já a nossa oitava disciplina, tá? Estamos aí dentro da teologia sistemática, estamos agora encerrando a oitava, só recapitulando, já estudamos bibliologia, teontologia, que é a doutrina de Deus, ou teologia própria, cristologia, o terceiro livro, pneumatologia, o quarto livro, já estudamos antropologia bíblica, a quinta disciplina da teologia sistemática, já estudamos angelologia, a sexta, hamartiologia, a sétima, estamos encerrando aqui a oitava, soteriologia, faltando aí duas para cumprirmos a grade da teologia sistemática.
a saber, eclesiologia, doutrina da Igreja, escatologia, doutrina das últimas coisas. Mas para fechar a soteriologia, eu trago aqui o capítulo 8, o ponto central da soteriologia, o cerne, o coração, a razão da soteriologia, a morte de Cristo. Esse é o ponto central. Sem a morte de Cristo não havia soteriologia, não havia doutrina da salvação, não haveria salvação. A morte de Cristo, então, é o fundamento, é a base, é a razão, é a essência da salvação. Então, eu vou fazer aqui uma recapitulação ponto a ponto dos benefícios, ou como eu coloquei aqui como subtítulo, alguns resultados da morte de Cristo, uma recapitulação da doutrina da salvação. Sempre que a gente falar em salvação, você tem que pensar na morte de Jesus. Pensou em salvação, pensou na morte de Jesus. É a substituição. Ele morreu para que nós não precisássemos morrer. Ele sofreu para que nós não precisássemos sofrer. Ele pagou pelos pecados para que nós não precisássemos pagar. Então, está aí, ó. A morte de Cristo foi, em primeiro lugar, uma substituição pelo pecado. A morte de Cristo foi uma substituição pelo pecado. Eu sei, irmãos, que sempre, pecador não vai compreender toda essa riqueza dos benefícios da morte de Jesus. Sei que você chegar para um pecador, isso aconteceu comigo, já aconteceu com você, se você lembrar. Já teve um momento que você não conseguia entender a conexão entre a morte de Jesus e a sua salvação. Jesus morreu na cruz para te salvar, mas qual é? Onde está o link? Onde é que está a conexão? O que tem a ver? Jesus morreu e eu sou salvo. Qual é a conexão, a ligação? Qual é o ponto de contato entre a morte de Jesus e a minha salvação? Imagina, você está pregando sobre a morte de Cristo, isso é emocionante ao pecador, toca na sensibilidade, mas além de produzir emoção, sentimentalismo, tem que produzir compreensão. Ele tem que compreender qual é a relação entre a morte de Cristo e a salvação que está sendo oferecida a ele. O que tem a ver um homem ter sido pendurado numa cruz há 2000 anos atrás com eu 2000 anos depois sendo salvo? Então nós precisamos compreender isso para que tenhamos condições de explicar, né, ao pecador. E aí passa pela substituição. O significado da morte de Cristo apresenta muitas facetas, porém a mais central, sem a qual as demais não teriam nenhum sentido eterno, é o que? A substituição. Substituição. Isto simplesmente significa que Cristo morreu no lugar dos pecadores. Em algumas passagens, como Marcos, né? Marcos 10:45, está escrito assim: bem como o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e para dar a sua vida em resgate de muitos. O próprio Jesus afirma que sua morte seria um pagamento em lugar de muitos. Sem dúvida alguma, a morte de Cristo foi, ao mesmo tempo, um ato realizado em nosso lugar e em nosso benefício. E não há razão para que não inclua ambas as ideias ao ser usado em relação à morte de Cristo. Então, substituição, morreu no nosso lugar, assumiu a nossa culpa, pagou a nossa dívida contraída com Deus. Estávamos endividados com Deus em virtude dos nossos pecados, e Jesus veio assumir o nosso lugar, morrer no nosso lugar, pagar pelos nossos pecados. Jesus disse que daria sua vida em favor de muitos. Por que de muitos e não de todos? Por que de muitos e não de todos? Por quê? Porque Jesus morreu, o seu desejo se entregar por todos,
mas só adquirem os benefícios da morte aqueles que aceitam a Jesus como Salvador. Jesus morreu por todos os pecadores, mas qual é o pecador que receberá o benefício da morte de Cristo? O pecador que reconhecer que é pecador e que precisa de Jesus como Salvador. Então, para aquele que não compreende que é pecador e que precisa de Jesus como Salvador, o benefício da morte de Jesus não se estende a ele, não porque o benefício seja limitado, mas porque a pessoa simplesmente abre mão dessa bênção, desse presente, deste dom gratuito, dessa dádiva que Deus está oferecendo. Então, por essa razão, muitos e não todos. Porque se fosse todos, simplesmente a pessoa vivendo da forma que quisesse viver, no final, receberia o benefício da morte de Jesus, poderia pecar até dizer chega, e no final diz, não, mas esses pecados aí, Jesus pagou por eles. Pagou por eles desde que você tenha entregue a sua vida a Jesus e tenha vivido uma vida de santificação. Então você tem direito aos benefícios do sacrifício de Cristo. Este passa a ser um sacrifício substitutivo em teu lugar. Uma palavra também que é muito usada com esse sentido de substituição é a palavra vicário, sacrifício vicário. A palavra vicário significa substituição. Então, o sacrifício vicário significa um sacrifício substitutivo, um sacrifício que substituiu, que assumiu o nosso lugar. Existe uma palavra que é muito usada no romanismo, é até um dos bairros mais complicados lá do Rio de Janeiro, que é vigário geral. Esse termo ele é aplicado ao Papa, vigário geral. Significa substituto geral. O Papa, ele assume essa condição de substituto. Ele arroga para si, na verdade, aquilo que é prerrogativa exclusiva de Cristo, ser o substituto no lugar da humanidade. Mas, como eles acreditam que Jesus passou para Pedro para não sei quem, até chegar no que está aí hoje, ele se julga ser o representante legítimo de Deus diante da humanidade. Mas não é. Há apenas um substituto, um mediador, alguém que se sacrificou voluntariamente de forma substitutiva, Jesus. Próximo benefício ou próximo resultado da morte de Jesus. A morte de Jesus ofereceu redenção do pecado, nos substituiu e nos garantiu a redenção. A doutrina da redenção é edificada sobre três palavras do Novo Testamento. A primeira é uma palavra simples que significa comprar, adquirir ou pagar o preço por alguma coisa. É usada com esse sentido comum e cotidiano na parábola do tesouro escondido num campo que levou o homem a comprar, redimir o campo. Em relação à nossa salvação, a palavra significa pagar o preço que nosso pecado exigiu para que pudéssemos ser redimidos. A segunda palavra provém do mesmo radical do termo mencionado no parágrafo anterior, precedido de uma preposição que lhe intensifica o sentido. Em nossa língua, o termo adquire o sentido de pagar o preço para tirar do mercado. Assim, a ideia dessa segunda palavra é que a morte de Cristo, além de pagar o preço do pecado, retirou-nos do mercado de escravos do pecado para nos dar plena certeza de que jamais voltaremos a ser submetidos à servidão e às penalidades do pecado. A terceira palavra para a redenção é totalmente distinta. Seu sentido básico é soltar. E isso significa que a pessoa resgatada é libertada no sentido mais completo da palavra. Essa libertação é obtida pela ação substitutiva realizada por Cristo, o qual se deu a si mesmo em preço de redenção por todos, para servir de testemunho a seu tempo. Sua base é o sangue de Cristo. O resultado desejado
é a purificação de um povo zeloso de boas obras. Assim, a doutrina da redenção significa que os cristãos foram comprados, libertados da escravidão e postos em plena liberdade por causa do derramamento do sangue de Cristo. Então, benefício que recebemos com a morte de Jesus, a nossa redenção. O pecado nos escravizou e nós não tínhamos a mínima condição de, com as nossas próprias forças, com os nossos próprios méritos, nossos esforços, não tínhamos a menor condição de nos libertar da escravidão do pecado. Mas a morte de Jesus produziu a redenção, ou seja, nos tirou da escravidão do pecado, pagou o preço. O pecado, como nós éramos escravos do pecado, para nós sermos libertos, alguém tinha que pagar o preço. Imagina, pensar numa época de escravidão. Se alguém era escravo, pertencia a alguém. Alguém era o seu dono. Para esse escravo passar a ser livre, alguém tinha que pagar o dono o preço da libertação daquele escravo. Quem é que nos escravizou? O pecado. O diabo, através do pecado, escravizou o homem. Quando foi proposto a nossa libertação, o pecado exigiu preço, salário. Qual é o salário do pecado? A morte. Jesus se oferece para pagar o preço. Por isso que Pedro vai escrever: nós fomos comprados, resgatados, redimidos, mas não foi com prata, não foi com ouro, não foi com nada que é corruptível, mas com o precioso sangue de Jesus, de um cordeiro imaculado e incontaminado. Então, a nossa redenção custou o preço de sangue, o preço do sangue de Jesus. Fomos libertos, mas isso assim não é a obra mágica, não. No mundo espiritual, irmãos, está lá, nós estávamos no balcão, escravos, sendo vendidos como escravos, mas o preço cobrado era alto, preço de sangue. E Jesus passou lá, olhou para aquele, perdão aqui da expressão, mas aquele bando de gente que não valia absolutamente nada, e ele paga o preço de sangue para nos comprar. Então nós fomos comprados, fomos resgatados, fomos redimidos. Uma vez que a morte de Jesus substitui o nosso pecado, ou seja, paga o preço do nosso pecado, uma vez que promove a redenção, o que é que a morte de Jesus produz também? Reconciliação. Eu não sou mais um devedor diante de Deus, porque Jesus me substituiu. Eu não sou mais um escravo do pecado, porque o sangue de Jesus me redimiu. Agora eu posso ter novamente comunhão com Deus. Isso se chama reconciliação. Você sabe o que é uma reconciliação? São duas pessoas que são muito próximas, que são unidas por laços íntimos, principalmente quando se trata de matrimônio, casamento. E aí houve um rompimento. Produzir reconciliação é reaproximar aqueles que um dia eram próximos, mas por alguma razão se afastaram. Alguém vai lá e promove a reconciliação. Então Jesus é esse agente da reconciliação. Jesus é esse, é essa ponte. O pecado destruiu a ponte e levantou um muro de divisão. A morte de Jesus derruba o muro e restabelece a ponte da reconciliação. Isso é lindo, né, irmãos? Isso é maravilhoso. Nós estávamos lá junto de Deus, o pecado vem, joga um para um lado, né? O homem, o pecador, Deus, continua no mesmo lugar, ele vem para o culto. Como eu disse, o homem é que se esconde. Então o pecado joga o homem para lá e aí levanta uma parede. Aí Jesus vem e derruba a parede e reconcilia. É o que a gente vai ver aqui, ó. Reconciliar significa mudar. A reconciliação produzida pela morte de Cristo significa que o estado de alienação, ou seja, separação, afastamento do ser humano em relação a Deus,
foi mudado, foi alterado, de modo que ele agora pode ser salvo. Isto é, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não lhes imputando os seus pecados, e pôs em nós a palavra da... Olha o que, que Deus estava fazendo. Deus estava reconciliando com Ele mesmo o mundo. Pela morte de Jesus, Deus estava reconciliando com Ele o mundo. De que forma? Não imputando os pecados. Por quê? Porque imputou sobre Cristo. Cobrou de Cristo e Cristo pagou. Então a dívida foi removida de nós. E aí Deus, então, não imputa os pecados a nós, porque imputou a Cristo. Deus nos reconcilia. E agora coloque em nós a palavra da reconciliação. É nossa obrigação pregar que em Cristo o homem pode novamente ter comunhão com Deus. Irmãos, nós não devemos pregar mensagens de paredes, muros, mensagens que afastam o homem de Deus, mensagens que dificultam a aproximação entre o homem e Deus, mensagens que faz com que o homem pense ser impossível ter comunhão e contato com Deus. A nossa obrigação é pregar a mensagem da reconciliação, dizer ao mais vil pecador que em Cristo ele pode ser amigo de Deus, em Cristo ele pode ter comunhão com Deus, em Cristo ele pode ter intimidade com Deus, em Cristo ele pode ter direito ao céu, que foi comprado mediante o sangue de Cristo. Então, a responsabilidade da igreja, pregar a palavra da reconciliação. Quando o homem crê, seu antigo estado de alienação de Deus é transformado, e ele se torna membro da família de Deus. Próximo benefício, propiciação. Propiciar significa apaziguar ou satisfazer a Deus. Isto naturalmente levanta a seguinte questão. Observe a questão: por que a divindade precisa ser apaziguada? Por que que Deus precisa ser apaziguado? Apaziguado é alguém que está irado, diminuir o furor, diminuir a ira, ficar em paz. Deus estava irado, precisava ser apaziguado. Por que que Deus precisava ser apaziguado? A resposta está aí, ó. A resposta bíblica a esta pergunta é simplesmente que o verdadeiro Deus está irado com a humanidade por causa de seu pecado. O tema da ira de Deus aparece frequentemente ao longo da Bíblia, inclusive nos ensinos de Cristo. Ira não é apenas o desdobramento impessoal e inevitável da lei da causa e efeito, mas também a intervenção pessoal de Deus na vida da humanidade. A morte de Cristo permitiu que Deus desviasse sua ira e recebesse em sua família aqueles que colocam sua fé naquele que a satisfaz. Quem é este? Jesus Cristo. A extensão da obra propiciatória de Cristo é universal. E Ele é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, mas também pelos de todo mundo. A base da propiciação é o seu sangue derramado, ao qual Deus propôs para a propiciação pela fé no seu sangue, para demonstrar a sua justiça pela remissão dos pecados dantes cometidos sob a paciência de Deus. De fato, ou melhor, pelo fato de Cristo ter morrido, Deus está satisfeito. Portanto, não devemos, nem precisamos, pedir a alguém que realize alguma coisa para satisfazê-lo. Isso significaria tentar apaziguar alguém que já está apaziguado, algo totalmente desnecessário. Antes da cruz, não havia como o indivíduo ter certeza de que Deus ficaria satisfeito com a oferta que lhe era feita. Por isso, o publicano orou: ó Deus, sê propício a mim, pecador. Hoje, tal oração já foi respondida, pois Deus já foi propiciado pela morte de Cristo. Assim, a nossa mensagem aos homens hoje
não deve sugerir de modo algum que eles podem agradar ou satisfazer a Deus praticando alguma ação, mas que podem alegrar-se e descansar com o sacrifício de Cristo, que satisfaz completamente a ira de Deus. Então Deus já está apaziguado, o sangue de Jesus apaziguou, o sangue de Jesus aplacou a ira de Deus, porque pagou o preço do nosso pecado, de maneira que não é necessário recorrer a Deus através de intermediários, né? Quando a gente fala intermediários, nos vem à mente às vezes o catolicismo romano, que é alguém que vai buscar Deus e vai buscar através de São Sebastião, são isso, são aquilo, Maria, não sei mais quem. Mas pensa bem, quantos de nós cristãos às vezes vai buscar a Deus através também de intermediários? Vai lá na casa do irmão fulano, na casa da irmã fulana, liga para o irmão não sei quem, liga para a irmã não sei quem. Nós mesmo não queremos recorrer a Jesus como nosso mediador a Deus, mas queremos recorrer a alguém para que esse alguém recorra a Deus em nosso favor. Isso é claro que nós podemos, e até é bíblico a gente pedir. Eu estou passando por uma luta, vou até o pastor Celso, pastor Celso, me ajuda em oração nessa luta. Agora, jogar sobre ele o peso, ora por mim, e eu estou fazendo o quê? Eu? Fazendo nada. Estou colocando sobre outra a responsabilidade de pagar o preço por mim, e eu estou fugindo da responsabilidade de ir a Deus por intermédio de Cristo. Isso é errado. Jesus abriu o caminho. Nós podemos chegar a Deus. Por que vamos terceirizar, dar a outros a responsabilidade de fazer aquilo que Jesus, através da sua morte, conquistou para todos nós? Não precisa esperar chegar o domingo, não precisa esperar chegar o congresso, não precisa esperar começar o culto. A qualquer hora, a qualquer momento, em qualquer lugar, você pode se achegar a Deus através de Jesus. Dentro do ônibus, está ali falando com Deus, contando para Deus o seu problema, derramando-se diante de Deus. Na sua casa, enquanto cozinha, enquanto faz qualquer atividade no seu local de trabalho, você está ali, ao invés de esperar chegar à noite para ver se no culto encontra a irmã fulana de tal, para que a irmã fulana de tal tome ciência do seu problema e possa falar com Deus, o caminho está ali aberto diante de você. Jesus está a uma oração de distância de você. Por que não fazê-lo? Isso é um benefício, foi garantido para nós, não vamos abrir mão dele, não vamos menosprezá-lo. Isso é uma bênção. Você pode, em qualquer momento, em qualquer lugar, se beneficiar. Claro, quando eu falo se beneficiar, porque o preço foi pago, irmão, para que a gente tenha direito a isso. Vamos usar o direito que recebemos. A morte de Jesus julgou a nossa natureza pecaminosa. Isso aqui já até passei esse slide, estamos chegando no final aí. A morte de Jesus julgou a nossa natureza pecaminosa. A morte de Cristo nos trouxe um benefício importante ao tornar inoperante o poder prevalecente de nossa natureza pecaminosa. Embora este conceito não seja fácil de entender, Paulo diz que nossa união com Cristo, pelo batismo, envolve a participação em sua morte, de modo que estamos mortos para o pecado. A crucificação do cristão com Cristo significa separação do domínio do pecado sobre sua vida. Em Romanos 6:1, Paulo pergunta: que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que a graça abunde? No verso 2, o próprio apóstolo responde: de modo nenhum. Nós que estamos mortos para o pecado, como viveremos ainda nele? O cristão está livre, portanto, para viver uma vida agradável a Deus. Embora ainda seja possível ouvir e seguir as instigações do pecado, este nunca será capaz de reconquistar o domínio e o controle que possuía antes da nossa conversão. Escravos do pecado, nunca mais. O verdadeiro cristão, o verdadeiro servo de Deus, ele pode ocasionalmente
por uma fraqueza, uma falta de vigilância, não estar ali reunindo certinho, praticando as disciplinas da vida cristã, orando, jejuando, lendo a Bíblia, está aí suscetível às artimanhas de Satanás, envolvido com as coisas desse mundo, desse século e tal, e aí ele fica suscetível, abre brecha, está em fraqueza e de repente cede a um pecado. Agora, voltar a estar debaixo do domínio do pecado, da escravidão do pecado, para o verdadeiro servo de Deus, para alguém que de fato se converteu, foi comprado, redimido, resgatado, não, o pecado não tem mais poder sobre ele, para dominá-lo, para escravizá-lo. Por quê? Paulo vai dizer, porque nós morremos para o pecado. Quando nós entregamos a nossa vida a Cristo, é como se ocorresse uma associação, uma união mística, com a morte de Cristo, nós também morremos, com a ressurreição, ressuscitamos para uma nova vida. Que nova vida é esta? A vida de Cristo em nós. É como Paulo diz, já estou crucificado com Cristo. Significa, já morri. Morri para o mundo. Morri para o pecado. Então, mas Paulo, estou te vendo aí, você está vivo. Não, não, não. Não vivo mais eu. Cristo vive em mim. A vida que agora vocês estão vendo eu levando, eu não levo uma vida na carne, para agradar a carne, para satisfazer o pecado. Eu vivo uma vida na fé, para satisfazer o Pai, ou seja, para seguir as passadas do Filho de Deus, andar em conformidade com a vida de Cristo, a fim de agradar em tudo a Deus. Quando Paulo usa essa expressão, é interessante, porque quando Paulo diz assim, eu já estou crucificado, eu já morri para o mundo, já morri para o pecado, ele, por diversas vezes ao longo do seu ministério, ele sofreu ameaças de morte. Ele se viu em situações de quase morte, apedrejamento, naufrágio, picada de víbora. Irmão, já pensou? Até o pessoal lá da Ilha de Malta, quando viu Paulo chegando lá, todo mundo conseguiu escapar daquele naufrágio, o navio se arrebentou, uns se agarraram nos pedaços de madeira do navio, quem sabia nadar foi nadando, chegou lá na areia, e os cidadãos chegaram ali, tá, aquele monte de gente, né, eles estavam a caminho de Roma, a maioria do pessoal daquele navio eram escravos, ou marginais, perigosos, pessoas que tinham cometido algum tipo de crime, eram criminosos. Claro, Paulo ali estava sendo considerado um criminoso, porque havia lá um motim, vamos dizer assim, dos religiosos, que manipularam lá para colocar, imputar sobre Paulo um crime que nós sabemos que ele não havia cometido, mas aquele navio era um navio de criminosos. Estavam sendo conduzidos por alguns soldados romanos para levá-los até Roma. E aí chegou aquele monte de criminoso, molhado e tal, e se junta, faz uma fogueira. Aí Paulo vai pegar lá graveto, vai pegar lá uns gravetos para poder alimentar o fogo. E quando ele coloca a mão no graveto, vem uma víbora e gruda na mão dele. Ele tem balançar e chacoalhar ela lá no fogo. O pessoal olha e diz assim, meu Deus, esse homem deve ser um pior desses criminosos aí, viu? Eles ainda vão dizer assim, a justiça não o deixa viver. É como se estivesse dizendo, a justiça tentou matar ele no mal, o camarada é ruim, conseguiu escapar do naufrágio, mas o que a justiça fez? Já jogou uma víbora na mão dele, agora eles ficaram esperando ver se ele morria e não morreu. O criminoso é ruim mesmo, hein? Esse aí não morre mesmo. Paulo vivenciava experiências de quase morte muitas vezes. Ele era ameaçado de morte, teve que sair fugido de algumas cidades, ele dá testemunho, queriam matá-lo em Damasco, ele teve que se colocar dentro de um cesto e ser passado por cima do muro para poder escapar. Não foram muitas vezes. Mas por que ele não temia a morte? Ele disse, sabe por quê? Porque eu já morri. Aí eu faço aqui, tenta você imaginar, você sair daqui, eu vou te conduzir aí, claro, apenas através da imaginação, mas nós vamos aqui ter uma experiência imaginativa muito fúnebre, né? Uma experiência imaginativa meio lúgubre. Imagina você agora chegando lá num cemitério,
Aí você pergunta assim, na hora dessa, sexta-feira, hoje é 13 não, né? Menos mal. Aí você encontra lá um coveiro ainda que está por lá fazendo hora extra, e você pergunta, vem cá, tem algum lugar aqui que esteja sepultado alguém que morreu aproximadamente 14 anos? Aí ele te leva lá um túmulo de alguém que foi enterrado há 14 anos. E você vai lá, abre, cava o buraco, tira o caixão que ali está, abre o caixão e olha para aqueles restos mortais, se você encontrar ainda alguma coisa que lá está há 14 anos, e você simplesmente ameaça, vou te matar. Qual você acha que vai ser a reação? É mais ou menos assim, Paulo, é? Eu já morri tem 14 anos, e agora você está dizendo que vai me matar? Eu já morri com Cristo, já fui crucificado com Cristo. Paulo dizia, para mim o viver é Cristo, e o morrer é o quê? É lucro. Se eu morrer, estou no lucro, para mim viver é Cristo. Ele já disse algumas vezes, meu desejo é partir e estar com o Senhor, mas como o Senhor julga que mais produtivo para o reino é que eu esteja aqui, então eu vou estar em obediência a Cristo, mas se eu morrer agora, vou feliz, porque eu estarei com o Senhor. Irmão, isso é uma mente, claro, de quem de fato tem certeza da salvação, quem é regenerado, quem não tem mais nada, nada, nada nessa terra que o atraia, que viva de fato só para Cristo. Nós vemos isso na vida de Paulo, e é por isso que ele desdobra essa doutrina, e às vezes para nós é difícil de captar, mas para ele fazia sentido. Estou morto, não tem nada que me interessa nessa terra, estou vivendo aqui para a glória de Deus, para ganhar mais alguém, para anunciar Jesus. Mas na hora que ele falar que acabou minha vida aqui, você acha que eu vou ficar triste? Ficar feliz, eu vou ser promovido às mansões celestiais, eu estou morto. Esse é Paulo, por isso que ele dizia, a morte de Jesus, com a morte de Jesus, a nossa natureza pecaminosa morreu também, não tem mais nada aqui que nos prenda a essa terra. Finalmente, a morte de Cristo é a base para a purificação do pecado do cristão. O sangue de Cristo é a base de nossa purificação contínua do pecado. Mas se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão uns com os outros e o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Isto não significa que haja uma recrucificação ou uma imersão em sangue, com o qual o cristão que pecar será tocado. Significa que o sacrifício definitivo de nosso Senhor oferece purificação constante ao cristão quando peca. Nossa posição de membros da família de Deus é mantida pela morte de Cristo. Nossa comunhão familiar é restaurada pela confissão e abandono do pecado. Então, a morte de Jesus, o sacrifício de Jesus, é a base da nossa purificação, do nosso perdão. O sangue de Jesus nos comprou, nos redimiu, nos resgatou, nos justificou. Nós passamos pelo processo, nos arrependemos, nos convertemos, fomos justificados, passamos pela adoção, passamos a ser filhos, passamos a fazer parte da família. E o que eu vou lhe dizer aqui, de maneira nenhuma, hipótese alguma deve ser interpretado como apologia ao pecado. Não se trata de incentivar você a pecar, lógico, jamais faria isso. Não quero que você imagine dessa maneira, jamais. Mas o que eu vou dizer é para que você entenda que se você é um membro da família de Deus, que foi comprado pelo sangue de Jesus, ainda que o pecado lute para te arrancar da família, o sangue de Jesus é poderoso para te manter ainda como membro da família. Ou seja, se você pecar, mas você confessar e abandonar o seu pecado, o sangue de Jesus é poderoso para te purificar de todo pecado. Se você pensar de forma prática numa família, imagina uma família composta por pessoas imperfeitas, que somos nós, imperfeitas, cheias de pecado, limitadíssimos que somos
em perdoar, em amar, em ser compreensivos, em ser piedosos. Estou falando limitadíssimos aí em comparação com Deus. Qual é o nosso grau de amor em comparação com Deus? Qual é o nosso grau de perdão em comparação com Deus? Qual é o nosso grau de bondade, de piedade, de benevolência em comparação com Deus? É ínfimo, quase que inexistente. Então pense em você como pai, pense em você como mãe. Se o seu filho erra, você simplesmente o deserta, o manda embora de casa, não quero mais te ver, some daqui, porque errou, errou aqui, não é lugar de quem errou, vai embora, vai dar um jeito de caçar sua vida da porta para fora. Não, você vai corrigi-lo, você vai ensiná-lo, vai dizer que não deve fazer aquilo novamente. Se por um infortúnio lá ou outro ele cometeu, você vai tornar a discipliná-lo, corrigi-lo, vai deixar ele sem alguma coisa que ele gosta, vai tratar ele, né, de forma disciplinar, mas você não vai simplesmente deserdá-lo. Você, na sua incapacidade de amar, de perdoar, de compreender, você não faz isso com o filho, não simplesmente joga ele fora. Por que que Deus faria isso com os filhos que foram comprados com o sangue do seu primogênito, do seu filho unigênito, Jesus? Então, o vínculo que nos liga a Deus é o sangue, e este sangue é muito mais poderoso do que qualquer pecado. Claro, se nós optarmos por viver em pecado, nós estamos abrindo mão do benefício purificador do sangue. É como o filho dizendo: pai, é minha decisão, eu não quero continuar nessa casa, eu quero ir embora. É a história do filho pródigo que decidiu ir, e o pai não tinha o que fazer, deu a parte dele e deixou ele ir, mas está lá esperando ele voltar e pronto para recebê-lo se assim ele fizer. Esse é Deus. Repito com todas as letras, não estou fazendo apologia ao pecado. Então, o que é que você está fazendo, Márcio? Estou falando para você do valor imensurável do sangue, que é poderoso para nos perdoar de todo o pecado. É importante porque nós nos colocamos debaixo de pesos. A gente já falou sobre isso, pessoas que querem viver de forma indefectível, né? Sem defeito, se acham capazes de viver uma perfeição, e quando se descobrem imperfeitos, eles mesmos não se perdoam e não se permitem ser perdoados. Vivem debaixo de uma opressão que colocam sobre si mesmos, uma carga que colocam sobre si mesmos, que quando não atinge este padrão que eles estabelecem para si mesmos, não são capazes de reconhecer sua falha e fraqueza, pedir perdão e retornar. Tem muitos assim, que vieram para o Evangelho, estabeleceram um padrão elevadíssimo, olhava para os outros de cima e para baixo, como eles sendo superiores, infalíveis, indefectíveis, mas quando falharam, não se permitiram ser perdoados, foram embora, não aceitam, você vai ter, não, para mim não quero mais saber, porque ele colocou sobre ele um padrão, um peso que ele não era capaz de suportar e não aceita. Irmãos, nós somos fracos, nós somos falhos, nós somos pecadores, mas temos um Deus que nos ama e temos um Salvador que se entregou e derramou o seu sangue para nos resgatar. Valorizemos isso, vamos viver vida para agradar a Deus nosso Pai, para valorizar o sacrifício de Cristo, mas se acontecer alguma coisa no caminho, nunca se esqueça, você não é bastardo, você é filho, você tem um Pai, e o que te liga a esse Pai, o que te faz ser filho, a adoção por intermédio do sangue precioso, o sangue de um cordeiro imaculado, incontaminado, mais precioso do que ouro, prata, qualquer coisa, o sangue de Jesus, é a base da nossa purificação, é a base da nossa redenção, é a base da nossa reconciliação, é a base da nossa restauração, é a base da nossa união com Deus. Então, irmão, eu estou firmado não em mim, mas eu estou firmado no sangue, no sangue de Jesus. Amém, irmãos? E por causa de tudo isso, porque fomos salvos pelo sangue, porque fomos resgatados pelo sangue, porque fomos reconciliados pelo sangue, passamos a ser igreja, passamos a ser corpo de Cristo, passamos a ser membros do corpo de Cristo, assunto que passaremos a estudar no próximo módulo,
Eclesiologia, a Doutrina da Igreja. Nós vamos entender o que somos ou quem somos como igreja, a igreja visível, a igreja invisível, a igreja organismo, a igreja organização, a igreja como instituição, a igreja como corpo espiritual. Nós vamos entender as formas de administração da igreja, nós vamos entender a nossa união espiritual com Cristo como noiva, como corpo, como edifício. E eu não vou entregar tudo aqui, né? Isso é um assunto das próximas aulas, se Deus permitir. Vamos encerrar essa aula então, nós vamos orar, depois eu dou os anúncios aqui, mas vamos encerrar essa aula com a oração, agradecendo mais uma vez a todos que acompanharam, todos os alunos aí à distância. Deus abençoe a todos, você que faz parte do corpo de Cristo, da igreja, e que faz parte da Escola Teológica Chamar, que Deus te abençoe de uma forma especial. Nós vamos orar e encerrar essa aula com a graça de Deus. Querido Deus e Pai, nós te agradecemos mais uma vez por esta aula. Que o Senhor continue abençoando a vida de cada um dos teus filhos que foram comprados, resgatados pelo precioso sangue de Jesus. Nos ajude, ó Deus, a vivermos vidas dignas, vidas que honrem o sacrifício que foi, ó Pai, ali derramado em nosso lugar, em substituição pelo nosso pecado. Abençoe a vida de cada um dos teus filhos que estão aqui e que estão em casa acompanhando através desta videoaula. Nos ajuda a prosseguir e não desanimar, para que possamos aprender mais e mais das riquezas, ó Pai, da tua palavra. Nós oramos a ti agradecidos por tudo em o nome de Jesus. Estenda a sua mão, que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo seja com todos que amam e aguardam a volta de Jesus, e todos dizem amém. Amém. Amém.